Namastê, Barão Berumeri. Eu estive pensando e eu percebi que o caso de muitos de nós são casos graves de terapia. Então, Marombeiro Mirim, vamos ao tratamento, para que nenhuma dúvida se aloje e se concentre entre nós. Terapia cheia de louça. Vamos aqui ajustar o nosso microfone para a nossa terapia hermafrodita. Tomara que ele não desdenhe de mim, assim como ele fez da última vez. O quê? Ele não faz o que precisa ser feito. E a culpa é minha. Bem, o tema da nossa live de hoje, Marombeiro Mirim, é... quando a gente termina que as coisas verdadeiramente acontecem. Ou seja, Marombeiro Mirim, é quando os samurais se cansam que a verdadeira luta se inicia. Conhecimento, Marombeiro Mirim. Sabedoria.